Salve, salve, galera do Pomari Horta Invasos! Tudo certinho com vocês? Aqui quem fala é o Júnior Romero para mais um vídeo noturno. Hoje, gente, a gente vai falar sobre reciclagem. E aí, você anda jogando fora as suas caixas de leite? Aquelas caixas Tetra Pak, você joga fora ou você utiliza aí? Hoje eu vou ensinar uma coisa para vocês nunca mais jogarem fora essas caixinhas. Pode ser caixa de leite, pode ser caixa de suco, pode ser caixa Tetra Pak que for, tá? Você pode utilizar facilmente aí na tua casa. Para quem vai me falar: "Ah, Júnior, mas você vai usar de sementeira?" Sim, eu já fiz isso, já usei como sementeira, a gente já viu o vídeo de sementeira de embalagem de Tetra Pak, mas hoje a gente vai usar um pouquinho diferente para uma utilidade muito maior. Quem puder, já dá aquele like pra gente, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com seus amigos. Você vai gostar, eu tenho certeza. Vamos dar uma olhada junto? Bom, gente, então a ideia aqui do vídeo é o seguinte: a gente vai usar essas embalagens para formar papéis meio laminados, dessa forma aqui. A gente vai abrir essa embalagem. O que que a gente faz aqui, ó? A gente abre isso aqui, tá? Aí faz assim, corta aqui, pega uma tesoura, corta aqui. Depois faz a mesma coisa do outro lado. Abre aqui, ó. E abre aqui, tá? E corta lá também. Dá uma estufadinha, ó. Corta a borda dela aqui. E você vai ficar com isso, como se fosse um papel, tá, laminado. Para que serve isso, gente? Isso aqui a gente vai usar na construção dos nossos vasos. Você aí tem vaso que fica esturricando na laje, no sol, esturricando no quintal, a terra esquentando, sua planta morrendo, suas raízes definhando? Acabaram seus problemas, tá? Eu já fiz um vídeo mostrando para vocês como vocês podem fazer para laminar o vaso por fora com uma fita laminada. Mas para quem não quiser gastar dinheiro algum, tá? Não quiser fazer laminação de vaso, não quiser gastar dinheiro com fita, pode fazer assim, que eu recomendo muito. Tem dado melhor resultado, inclusive, do que a fita laminada, tá? É uma camada grossa aqui, só que você vai pôr por dentro do teu vaso. Um vaso normal, a gente vai fazer hoje para mostrar para vocês. A gente vai dar uma casa para nossa mudinha de jabuticaba, tá? Jabuticabinha aqui, ó, uma muda com 5 meses, gente. E a gente vai pôr ela num vaso para ela ficar mais feliz e contente, tá? Então hoje a gente vai montar com essas, digamos assim, esses papéis laminados aqui de embalagem de leite. Ó, então vamos lá, vamos montar aqui, ó. Já caiu tesoura, já tá tudo no chão. Vai ficar mais ou menos assim, tá vendo? O seu vaso. Aí você vai começar a montar. Como que você faz? Põe a camada de drenagem. Camada de drenagem, tá? Para já segurar as suas proteções lá. Notem que tá vendo que eu pedi para vocês deixarem essa bordinha? Essa bordinha é justamente para ficar embaixo ali, contendo a camada de drenagem, tá? Aí a gente vai pôr a segunda parte da camada de drenagem, que é a manta de drenagem. Então, primeiro a gente colocou a brita ou argila expandida ou isopor, tanto faz. Aí agora você vai colocar ou areia ou a manta de drenagem, tá, gente? Ou espuma também. Tem três opções aí que a gente já mostrou, já ensinou, já fez de tudo aí para vocês. E aí, agora vocês podem colocar a sua terra, tá? Terra bem adubada aí, bonitinha. Pode mandar bala aí na terra, tá? Que já tem camada de drenagem, já tem a proteção, já tem o feltro ali, que é a manta de drenagem, tá? Agora é só colocar a nossa terra. Não coloquem muita camada de drenagem, senão vai ficar curto o vaso. Se você tiver um vaso menor, você pode cortar uma parte dessa camada aqui, dessa folha laminada
de caixa de leite, tá, gente? Você não precisa ficar com ela inteira, senão vai ficar feio no seu vaso. Não deixa a terra ficar no meio desse negócio, entre a folha e o entre a folha e o vaso, tá? E aí você vai colocar a muda. No nosso caso, nós vamos usar uma muda de jabuticaba. 5 meses tem essa muda de jabuticaba. Será plantada aqui, ó, para ela ficar mais alguns meses aí, mais uns 6 meses, para ela ficar ganhando força, para depois ser transplantada para um outro vaso maior, para crescer mais ainda. Mas essa muda, as suas raízes, as raízes dela vão ficar lindonas, fortonas, com essa terra adubada que a gente está colocando aqui também, bem adubada, bem bonitinha e muito bem plantada. Vocês podem colocar esse vaso numa laje, num sol aí tremendo, que não vai debilitar a sua planta, como debilitaria se não tivesse com essa proteção. Beleza, galera? Aqui, ó, dica muito, muito, muito boa. Quem puder, mete o joião pra nós, mete o joião que ajuda muito nós. Se inscreve, mete ali o botão vermelho, se inscrever e ativa o sininho. Se não ativar o sininho, não recebe vídeos do pomar e horta em vaso. Até a minhoca tá assistindo esse aqui em primeira mão. Deixa ela aqui bonitinha, que minhoca pode sim ver em vasos. Tem vídeo explicando. Beleza, gente? Um abraço a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. E tchau, tchau. Usem essa dica que vale a pena.